Você acredita que Deus pode falar com você hoje? Então deixe sua resposta nos comentários. Sim, acredito. Meu filho, eu te amo incondicionalmente e sempre estou ao seu lado, mesmo nos momentos em que você sente que está sozinho. Eu conheço seus medos e inseguranças, mas não permita que eles dominem sua vida. Confie em mim e saiba que eu sempre tenho um plano para você, um plano de esperança e um futuro brilhante. Não se preocupe com o que o mundo pode lhe oferecer, pois o que eu tenho preparado para você é muito maior do que você pode imaginar. Deixe que minha paz encha seu coração e saiba que eu sempre estarei com você em cada passo do caminho. Lembre-se sempre de que eu o criei com um propósito e um chamado. Busque-me e eu o guiarei para cumprir a obra que eu tenho para você. Você nunca estará sozinho, porque eu sou o seu Deus e sempre estarei com você, agora e para sempre. Que a minha paz esteja com você, meu filho, agora e sempre. Amém. Se você crê na palavra de Deus para a sua vida hoje, se inscreva no canal, e deixe o seu amém nos comentários.